tão bem feliz e os que já tem no céu, seu nome escrito lá. Se consideram livres da condenação. Poder. O livro de Apocalipse foi escrito e doado a todos
sete olhos. As sete tochas. Os sete trovões. O dragão vermelho com sete cabeças. Os sete diademas. Os sete castiçais de ouro. A besta semelhante ao leopardo com sete cabeças. Os sete querubins. As sete pragas. Os sete montes. Os sete reis. As sete salvas de ouro. Eis o mistério de Deus revelado aos homens. E atentai, diz o Santo, o verdadeiro, aquele que tem a chave de Davi, o que abre ninguém fecha, e fechando ninguém abre. A besta que subiu do mar. O falso profeta. O anjo proclamando o evangelho. O anjo proclamando a queda da grande Babilônia. O anjo proclamando a condenação dos abertos da besta. O anjo proclamando o feliz destino dos que servem ao Senhor. A selva da terra. A vitima da terra. Mas quando forem derramadas as sete taças da ira de Deus, veremos. Flagelos na terra e no mar, flagelos dos rios, com a terra fustigada pelo sol, o trono da besta em trevas, surgia a batalha do Armagedon. A queda da Babilônia, a ceia do fiel cordeiro, a besta e o falso profeta serem lançados no lago de fogo. O reino milenar, Satanás lançado no lago de fogo, juntamente com seus anjos. O dia do juízo final, quando todo o joelho se dobrará diante do Cordeiro e toda a língua confessará. O novo céu, a nova terra, o último aviso, o último convite. Quem participará? Quem subirá? Quem será com o Cordeiro? O grande Senhor Todo-Poderoso. Julgamentos são verdadeiros e justos. Dai louvores ao vosso Deus, vós todos, seus servos, e vós que temeis os pequenos e os grandes. Aleluia! Porque o Deus Todo-Poderoso passou a reinar com os santos. O teu canto está, tudo se agitará com a presença do Senhor que fez a terra e o mar. Tudo derreterá, tudo que eu amo.
igreja comprando e lavada no sangue de Jesus, amparada está. Mas a igreja comprando e lavada no sangue de Jesus, amparada está. Quando o Senhor primeira ressurreição. Bem-aventurado aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. Bem-aventurados que ouvem e guardam a mensagem do Senhor. Bem-aventurados que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. Nos nossos dias temos o cumprimento de quase todas as profecias. E aquele que atesta essas coisas diz: sim, sendo bem. E nós dizemos: vem, Senhor Jesus, porque estamos te esperando. E em tuas mãos está todo o poder, todo o saber, toda a riqueza, toda a sabedoria, toda a força, toda a glória, toda a honra. E as nossas graças e bonitas.
Thank you.
Bye.